A lua surge devagar, como uma concha luminosa que se abre sobre o oceano. Seu brilho prateado escorre sobre as águas e transforma o mar num espelho líquido, onde as ondas parecem respirar no mesmo ritmo que o coração da noite. É nesse instante, quando a escuridão encontra luz suave e misteriosa, que a lembrança de Ina desperta. Viajante, antes de continuarmos, inscreva-se no canal Lendas da Polinésia e ative o sino para que sua jornada pelas lendas nunca termine. Como navegadores que seguem as estrelas, deixe que este símbolo guie. Ina não é apenas a lua que os olhos humanos contemplam. Ela é a guardiã dos segredos do oceano noturno, a senhora dos sonhos e das marés. A presença invisível que já acompanhava os navegadores muito antes que as bússolas e mapas fossem inventados. Quando o céu parecia um enigma, eram os olhos de Ina que guiavam as canoas. Quando os pescadores lançavam suas redes, era a vontade dela que decidia a abundância da pesca. E quando as crianças fechavam os olhos, era ela quem embalava seus sonhos com imagens de mundos que existiam para além da realidade visível. As tradições polinésias descrevem Ina de muitas formas, porque sua essência não cabe numa única versão. Em algumas histórias, ela é filha de Almeia, a deusa-mãe que gerou forças grandiosas como Pele, Senhora do Fogo, e Namaka, a Fúria do Mar. Diferente das irmãs, que viveriam presas em rivalidades, Ina trazia em si o equilíbrio. Não era destruição nem guerra. Era doçura que conforta, mas também um mistério que nunca se deixa revelar por completo. Dizem que desde pequena sua pele refletia uma claridade incomum, como se a própria lua já se deitasse sobre ela. Seus cabelos escorriam como fios de prata cintilante, e seus olhos eram tão profundos que lembravam as noites em que o oceano parecia não ter fim. Quem cruzava o olhar de Ina sentia ao mesmo tempo serenidade e reverência, como se estivesse diante de uma força que podia acolher e proteger, mas que também guardava segredos insondáveis. Foi assim que recebeu seu destino, tornar-se a lua, a luz que guia, mas que nunca mostra tudo, a companheira dos homens em suas noites de solidão, mas também a guardiã dos segredos que eles jamais poderiam compreender. Como deusa lunar, Ina passou a reger as marés. Para os polinésios, o movimento das águas obedecia ao compasso de seu coração. Quando Ina inspirava, o mar recuava, revelando praias e recifes. Quando exalava, as ondas se erguiam, cobrindo a terra com sua respiração líquida. Esse ritmo sagrado fazia do oceano um espelho da lua. E ignorar tal ciclo era considerado um ato de arrogância. Viajante, se ainda não ativou o sino, faça agora. Assim como Ina guia os navegadores pelas marés, este símbolo vai guiá-lo para não perder nenhuma das lendas épicas que estão por vir. Os pescadores sabiam disso. Nunca partiam para o mar sem antes olhar para o céu. Se a lua brilhava cheia, acreditavam que Ina sorria, garantindo fartura. Se minguava, era sinal de que a deusa recolhia sua luz, e o mar podia estar vazio ou até traiçoeiro. O respeito à lua era o respeito à própria vida. Mas Ina não vivia apenas no mar. À noite, quando os homens fechavam os olhos, era ela quem descia em silêncio para guiar os sonhos. Muitos acreditavam que o sono era uma travessia. A alma deixava o corpo por instantes e navegava em mares invisíveis. Era nesse oceano secreto que Ina habitava. Alguns despertavam com inspirações para canções, outros com visões de viagens futuras. Alguns voltavam assustados, depois de se perderem nas sombras dos sonhos, porque Ina nunca entregava respostas claras. Suas mensagens vinham em símbolos, em imagens cheias de significados escondidos, como se falasse a língua das estrelas e da espuma do mar. Há quem jure tê-la visto em carne e osso. Em noites de lua cheia, navegadores contavam que uma mulher luminosa caminhava pelas praias,
penteando seus cabelos prateados com pentes feitos de ossos e corais. Outros diziam que ela podia ser vista sentada em pedras à beira-mar, olhando para o horizonte como quem conversa com o próprio oceano. E havia os que garantiam que sua silhueta podia ser vista dentro da lua, uma sombra feminina eternamente sentada, olhando os mortais em silêncio. Mas não confunda sua doçura com fragilidade. Embora fosse uma deusa protetora, Ina também podia ser severa. Os marinheiros que desrespeitavam os ciclos da lua ou zombavam de seu poder muitas vezes não voltavam para casa. O mar, que parecia calmo, de repente se tornava traiçoeiro. Ondas altas se erguiam sem aviso, levando consigo canoas e homens. Para o povo polinésio, não havia dúvida. Era a própria Ina mostrando que mesmo o mistério mais doce guarda também uma força que não deve ser desafiada. Em algumas tradições, Ina se cansou das dores do mundo terreno. Decidiu então subir aos céus e viver para sempre na lua, distante mas vigilante. Em outras versões, ela ainda habita as águas, dançando entre golfinhos e conduzindo tartarugas marinhas em suas longas jornadas. Em todas as histórias, porém, um aspecto permanece constante: Ina nunca abandona os homens. Ela está sempre presente, mesmo quando não pode ser vista. O povo dedicava-lhe rituais. Em noites de lua cheia, danças eram realizadas em sua honra, com movimentos que imitavam o balanço das ondas. Flores eram lançadas ao mar como oferendas, pedindo proteção para pescadores e navegantes. Mulheres cantavam em sua homenagem, pedindo fertilidade e saúde para suas famílias. Ainda hoje, no Havaí, canções tradicionais evocam Ina, como se sua presença fosse uma chama eterna que ilumina os descendentes de todos os navegadores. Mas Ina não é apenas a deusa da lua e das marés. Ela é também um espelho da própria vida. A lua que nunca é igual de um dia para o outro, que cresce, minguante, cheia, oculta. Essa constante mudança simboliza a condição humana. Há dias de plenitude, em que nos sentimos cheios de luz, e dias de escuridão, em que precisamos confiar no invisível. É essa lição que Ina transmite. Viver é aceitar que tudo tem ciclos, e que mesmo vazio prepara o caminho para a plenitude. Sua imagem também foi associada a símbolos de transformação. Alguns contos falam de Ina como uma mulher mortal que ascendeu à lua depois de superar desafios e sofrimentos. Outros a descrevem como uma tecelã, que costura as nuvens com fios prateados. Em certas ilhas, acreditava-se que Ina era responsável por tingir a lua com cores alaranjadas ou avermelhadas durante eclipses, como se estivesse pintando o céu com sua arte secreta. Há também a lenda de Ina e a árvore do pão, em que a deusa teria ensinado aos homens o uso dos alimentos, deixando na lua a marca de sua generosidade. E histórias que a ligam a seres marinhos, como tubarões protetores ou golfinhos mensageiros, reforçando sua ligação com o oceano como um todo. Tudo isso mostra como sua figura não é apenas uma, mas muitas. Ina é doce, mas misteriosa. É protetora, mas exigente. É a luz que guia, mas também a sombra que oculta. Como a própria lua, está sempre mudando, sempre presente, mas nunca igual. E talvez seja exatamente esse mistério que faz com que, mesmo hoje, continuemos a olhar para a lua e a nos perguntar o que ela guarda em silêncio. Porque cada olhar humano que se ergue ao céu noturno é, de certa forma, um encontro com Ina. Viajante, não esqueça. Inscreva-se no canal Lendas da Polinésia, ative o sino e acompanhe as próximas histórias épicas que ainda estão por vir. Assim como Ina guia os navegadores e protege os sonhos, deixe que esses símbolos guiem você nesta jornada pelas lendas ancestrais. Navegadores antigos a chamavam de companheira fiel. Crianças a viam como mãe protetora. Sonhadores a buscavam como guia de seus caminhos invisíveis.
Todos, de uma forma ou de outra, encontravam nela uma presença que ultrapassava o tempo e o espaço. E assim, sob o brilho prateado da lua, navegadores cruzaram oceanos, povos criaram rituais, e lendas atravessaram séculos. Tudo sob os olhos de Ina, a deusa que guarda em silêncio os segredos do oceano noturno. Mas Ina não reinava sozinha, pois no vasto teatro cósmico, outras forças disputavam poder e território, e o que parecia calma e serenidade escondia, na verdade, rivalidades antigas e forças eternas que jamais descansariam.